vocês estão escutando é um conjunto constituído aqui por um receiver da Gradiente, modelo DS20, mas o que eu queria mostrar mesmo para vocês são essas caixinhas da Gradiente. Elas são constituídas por um subwoofer e uma outra caixinha de médios e agudos. Você pode tirar essa telinha, né? Fica até mais bonito, mas a telinha protege. Essas caixinhas faziam parte de um outro conjunto da Gradiente, um conjunto que vinha com um DVD, conjunto de home theater, mas o conjunto já estragou há muito tempo, só sobraram as caixinhas. E elas fizeram um par excelente com esses receivers da Gradiente aqui, DS20, DS40. Então, com a vantagem dessas caixinhas é o tamanho delas. Elas foram feitas certinho para caber numa estante. Então, elas são um pouco mais profundas, olha. São praticamente do tamanho do receiver. Se você colocar assim. Então, se você tiver uma estante na sua casa, onde você coloca o som, elas podem ficar praticamente dentro de uma prateleira. Se você preferir, o subwoofer pode ir para baixo da mesa ou no chão, onde ele vai dar ainda mais grave. Mas mesmo assim, colocando em cima da mesa, o grave é bastante razoável. Vou aumentar um pouquinho aqui o grave. Tem bastante agudo também. Tem bastante agudo também. Um som bem equilibrado. E você não precisa lidar com aquelas caixas gigantescas que fazem parte desse receiver. E você vai ter um sonzinho bastante razoável. Então a vantagem dessas caixinhas é que você não precisa lidar com aquelas caixas imensas que nos apartamentos que tem hoje em dia são muito difíceis de encaixar. Então, com uma caixinha dessa aqui, um parzinho desse aqui, você tem um som bastante razoável, que você pode escutar baixinho, que vai te dar um grave gostoso, um som bom, não vai incomodar teus vizinhos, e por um preço que é apenas uma fração do conjunto das caixas originais desse aparelho ou de outros similares a esse. Só para ter uma ideia, esse aparelho aqui tem 15 watts RMS por canal, são 30 watts RMS. E com esses 30 watts, essas caixinhas aqui fazem milagre. Elas tocam um volume razoável e com um som de boa qualidade. É claro que as caixas maiores têm mais grave, mais agudos. Mas para você escutar um MPB, um rock, um sertanejo, essas caixinhas dão bem conta do recado. Então fica aí a sugestão. Caixas Gradiente SW30.